E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. O vídeo de hoje vai ser a primeira parte de um lote que eu comprei de cartazes de cinema. E eu acho que tem alguns de locadora também. Mas como é um lote gigante, eu vou fazer esse vídeo em três partes e essa é a primeira delas. Então, caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ative o sininho para saber quando outro vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas das redes sociais. E claro, pega a pipoca, o refrigerante, vem comigo! Marcelo Morandini apresenta. Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos Cinemas. E vamos abrir aqui essa caixa que tá bem pesada. Eu acho que são só cartazes de cinema. Eu não sei se tem cartazes de locador aqui também. Mas acredito que todos eles sejam, ou pelo menos a grande maioria, que sejam cartazes, e olha pessoal, tem bastante coisa aqui, que sejam cartazes de cinema. Eu acho que já mandou brindes aqui, porque tá vindo tanta coisa que eu não me lembro de ter comprado. Olha só, o primeiro tubo de posters, de cartazes, não sei se é pôster ou cartaz, cartazes. Mais um tubo aqui cheio de cartazes. Vamos então pro primeiro combo aqui, o primeiro lote aqui de cartazes. Vamos ver quais são os filmes aqui que estão nessa maravilhosa e gigante coleção. Ah, meu Deus do céu. Pessoal, esse eu vou deixar por último, que esse combo aqui eu vou deixar por último. Mas você já deve saber por que já deve ter visto essa coisinha aqui. Era um que eu queria muito, muito, muito aqui em Porto Alegre. E nenhum cinema quer dar, nenhum cinema quer vender, nenhum cinema quer comprar ou emprestar. O primeiro filme desse lote, que parece ser gigante e bem colorido, inclusive, é do Triple X reativado. Olha só, pessoal, que legal. Olha só o colorido desse cartaz aqui. De mais um filme, né, da saga Velozes e Furiosos. Olha só que show de bola isso aqui. O colorido aqui é imenso. Eu sempre mostro a parte de trás para vocês verem que realmente são cartazes originais de cinema, o que é muito importante para quem coleciona cartazes. Seguindo aqui, vamos para o próximo filme, que é um desenho, inclusive, que eu já tenho aqui na minha coleção. É um teaser de Pets 2, pessoal. Olha só que coisa fofa isso aqui. Olha só, ele é bem simples, é todo fundo branco. Mas tem aqui o nosso querido Pet lá no abajur invertido. De Pets 2, é um cartaz teaser, muito legalzinho. Provavelmente eles devem ter feito esses cartazes individuais com cada personagem de filme. Eu acredito que foi assim, não sei, me corrijam se vocês se lembram de ter visto. O próximo cartaz, vamos ver aqui, ordem aleatória. De que filme é esse aqui? É de terror? A Possessão de Mary. Olha só, interessante. Mas eu comprei, não vi o filme ainda, é do vencedor do Oscar, Gary Oldman. Gary Oldman fazendo filme de terror, interessante. Do roteirista de Águas Rasas, interessante. O cartaz eu achei bem clean, mas eu achei, opa, eu achei bem curioso, inclusive, esse cartaz aqui, de meter medo, de botar assim atrás da parede, para enfeitar o quarto, mostrando aqui a parte de trás, para vocês verem que realmente foi do cinema. Outro cartaz aqui é de uma produção que eu realmente... Epa! Aqui, caiu. O próximo cartaz é de uma produção que eu realmente recomendo. Estranho ter vindo só a impressão na frente, mas é de Verão de 84. Olha só que legal esse colorido aqui, pessoal. Que demais esse colorido, vou chegar um pouco para trás. Olha só que demais esse daqui, que lembra um pouco as criaturas atrás das paredes, né? Quem se lembra do cartaz? Muito legal, esse aqui veio impressão só na parte da frente, muito curioso. Mas enfim, ele foi
ele foi pro cinema, né? Summer of 84. O próximo deles, vamos lá. Vou colocando tudo ali em cima, que depois eu vou deixar eles todos planos. O próximo cartaz é de Rainhas do Crime, com a nossa querida McCarthy, Melissa McCarthy. Olha só, que fez os Caça-Fantasmas, Mike Molly, enfim, comediante aí que está em alta lá em Hollywood. E aqui o cartaz desse filme, que inclusive eu assisti. Legalzinho, até diverte o cartaz, nada demais, mas está aqui na minha coleção também, a parte de trás aqui, Rainhas do Crime. Direitinho, bonitinho. E olha só, pessoal, esse aqui de Wes Anderson, novinho, As Crônicas Francesas. Olha só, A Crônica Francesa, que legal, pessoal, bem novinho, achei muito legal essa arte, inclusive, quando esse filme estava em cartaz, essas ilustrações aqui em 2D, muito legal, cheia de detalhes, é o tipo de cartaz que a pessoa tem que ficar na frente e assimilar tudo que está acontecendo nesse corte aqui dessa casinha. Muito legal esse cartaz. Fiquei curioso para assistir o filme, né? Para ver se realmente é interessante, mas é filme premiado, Festival de Cannes, então a gente respeita. O próximo cartaz, que é aqui aleatoriamente que eu estou pegando, olha só que curiosa essa arte aqui, com essas pessoas aqui embaixo, que antes eu pensei que fosse uma pele, mas não. Mas vendo assim, são pessoas. Como é que é o nome do filme? Human Flow. Olha só, Flow, né, pessoal? Não tem nada a ver lá com esse caso. Mas, enfim, não pude deixar de perder. Né? Não tem nada a ver com nazismo, nem nada dessas coisas. Mas é um filme aqui interessante. Quem viu esse filme, coloca aqui embaixo. Assim, essa arte, assim, bem curiosa. Dessas pessoas, assim, visto de cima. Abertura vistas de cima. A abertura da novela Senhoras do Destino. Olha só, pessoal. Na versão cartaz de cinema. Olha só que legal. Que legal isso daqui. Aqui na coleção. Coloque aqui embaixo nos comentários se vocês conhecem esses filmes que eu estou mostrando. Se já assistiram. O próximo cartaz. Deixa eu ver se não é daqueles que eu estava querendo muito. Olha só, pessoal. Ah, olha só essa arte aqui, pessoal. Que coisa demais. Eu não sei se o filme é tão bom que nem a arte. Mas é o do A Babá. Olha só que legal essa arte aqui, pessoal. Olha só esse colorido aqui ao vivo, que fica mais interessante. Mas olha só essa arte daqui, pessoal. A Babá, O Chamado do Mal. Olha só que legal. Do roteiro de... do diretor de A Noiva. Eu já assisti A Noiva, não sei se vai ser mais o mesmo. Mas olha só que legal a parte de trás também, para vocês verem. Que o cartaz realmente é de cinema, olha só, olha, espelhadinho. E tem essa babá aqui toda feita de cordas, olha só, vermelhas. Olha só, eles capricharam nessa arte aqui. Veio aqui o nome do diretor, vamos ver quem é o diretor aqui. É dirigido por Swatoslav Pogayevski, alguma coisa assim. Enfim, da Play Art, lançamento da Play Art daqui nos cinemas. Muito legal esse cartaz aqui. Muito interessante essa arte, fiquei curioso para ver também. Isso aqui eu também não me lembro de ter visto, pelo menos aqui em Porto Alegre, não me lembro de ter visto, mas fiquei curioso para assistir o filme. Pode ser uma bosta, que aqueles filmes que os cartazes vendem, o filme é ruim. Eu não quis, eu não tem nada a ver com o que eu recém falei com isso aqui, tá, pessoal? É cinema brasileiro, tá? Eu sou muito fã da Tata Werneck, né? Do Kawana, da Tata, mas tá aqui uma quase dupla. É aquele filme nacional, né? Mais um filme nacional lá da... Não sei se é Globo Filmes, enfim. Como eu digo, tudo que é material nacional que eu puder colocar aqui na coleção e estiver ao meu alcance aquisitivo financeiro, não vamos lidar aqui com qualidade, enfim. Eu gosto de porcarias nacional, eu gosto de filmes bons nacional. Não vamos discutir o filme, estamos discutindo só o cartaz. Tá aqui, fez parte, enfim, foi pro cinema, existiu e tá aqui na minha coleção e eu justificando, sem precisar justificar. O próximo cartaz é de um filme da Disney, muito legal, inclusive. E olha só, pessoal, que colorido. Isso aqui, pessoal, ao vivo, é um desbunde. Olha só
esse monte de cor aqui, olha só que lindo, faz jus ao desenho, que o desenho realmente é coloridaço assim. Todos os personagens aparecendo. Eu ainda quero comprar, eu já tive aqueles painéis com luz atrás iguais de cinema para colocar esses cartazes. Inclusive, quem souber onde é que se vende isso ainda, entre em contato aqui que eu estou muito querendo, porque olha só, dispor esses tipos de pôster, daqueles tipos de material que fica realmente a luz bem brilhante, igual vocês veem em cinemas. Inclusive, eu recomendo essa animação, é muito legal. Eu gosto muito da capivara. Faz aquela coisa assim, eu acho muito legal. Tá ali embaixo a capivara. Ah, gente, olha só, vou ter que mostrar aqui pra vocês. Tá aqui a capivara, aqui embaixo, que eu achei muito genial essa capivara. Cara, os outros personagens também. Mas me chamou muita atenção porque eu achei engraçado. Eu adoro filme com bicho. E quando os bichos são engraçados, o filme já me conquista. O próximo cartaz aqui também tem impressão só na frente, mas ele é de videolocadora, então vieram nesse lote cartazes de videolocadora, que é de A Pantera Cor-de-Rosa Parte 2, com Steve Martin, pessoal. Impagável. Claro, existe o clássico lá com Peter Sellers, mas ele manda muito bem no papel do Inspetor Clouseau. Inclusive, Steve Martin é um dos meus humoristas lá dos, enfim, os atores humoristas lá dos anos 80, que são um dos meus preferidos, juntamente com Eddie Murphy e John Candy. I would like to buy a hamburger. Outro cartaz de filme de terror, pessoal, Chorona. Não confunda com aquele outro, A Maldição de Chorona. Isso aqui é outro Chorona. Provavelmente a história deve ser a mesma, mas acredito que esse deve ser, sei lá, um filme melhorzinho, não sei. Esse é a Chorona, pessoal. Não vi ainda, não tenho o que dizer, mas tá aqui na minha coleção. Veio só a impressão na parte da frente. Não sei porque eles economizaram tanto, porque eu acredito que esse filme tenha ido pro cinema, mas talvez tenha feito curta temporada e já estavam prevendo. Não vamos gastar tinta, vamos deixar a tinta pro Homem-Aranha, né? Agora o próximo é outro de filme de terror. Esse aqui eu recomendo muito, que é O Homem Invisível. Cartaz super simples, é só a mulher ali, né, no cantinho, e é com essa escuridão total que realmente resume o filme. Não, né? O filme não é tão escuro assim. Mas é um homem invisível. Vocês não estão vendo, mas ele está aqui à nossa direita. Tá, gracinhas à parte, vamos pro próximo cartaz. Aqui é. Tem que brincar, pessoal. Senão o vídeo fica muito chato, tem muita coisa aqui para mostrar e eu tô fazendo tudo. O próximo é um filme que eu já tenho aqui na minha coleção e é cartaz de locadora da época do VHS e do DVD, pessoal. Eu amo esse filme aqui. Eu tive a oportunidade de assistir no cinema. É Homens de Preto 2. Olha só que legal essa arte daqui com eles nas cadeiras eggs. E claro, ainda tem o cachorro no meio. Eu adoro esse cachorro. Quando encantam a Will Survive lá dentro do carro. É muito bom. Enfim, era a época saudosa que tinha Tommy Lee Jones e Will Smith no filme. Muito legal esse cartaz aqui de Homens de Preto Parte 2. Inclusive, eu vou deixar aqui em cima no card o especial que eu fiz de Homens de Preto, mostrando o Homens de Preto Internacional que eu tenho aqui na minha coleção. Segue o próximo filme. Acho que esse aqui tem duas versões de cartaz, pelo que eu vi aqui. É do Bill e Ted, pessoal, o novo filme deles. E esse daqui é a versão, peraí, deixa eu mostrar aqui de frente. Aqui, o nosso Keanu Reeves de novo. Essa é uma versão que eles estão aqui na frente da cabine telefônica lá, que faz toda essa magia. É um cartaz teaser, mas provavelmente eles usem essa arte para divulgar o filme durante o filme que estava em cartaz. Bill e Ted, né? Como é que é? Encare a Música. Seria o segundo filme dessa dupla aqui de dois. Esse aqui é um dos cartazes e veio também outro filme, outro cartaz deste mesmo filme aqui, do Bill e Ted, só que eles aqui na versão de frente, com lá mais personagens atrás e o Keanu Reeves aqui, o Keanu Reeves aqui sem envelhecer novamente, com o filme do Bill e Ted. Olha só que legal, bem interessante esse cartaz aqui. Eu gosto quando mostra assim os personagens assim de fundo, quando eles fazem esse tipo de arte. Muito legal. Coloque aqui embaixo se vocês curtem, é claro, parte de trás aqui para vocês verem,
que realmente é um cartaz de cinema. O próximo cartaz é de um filme que eu gosto demais, que eu tenho aqui na minha coleção em DVD. Não sei se eu tenho o Blu-ray, mas eu tenho em DVD. Esse aqui, no caso, na verdade, seria o segundo, mas é tão bom quanto o primeiro, B13, de Luc Besson. Luc Besson, enfim. Esse é cartaz de locadora do 13º... Do B13. O 13º Distrito, né? Ultimato, esse seria o segundo filme. Muito legal as cenas de ação, não sei, acho que eles não usam dublês. Tem aquela época da moda do parkour, né? Aquele negócio que todo mundo fica pulando de um lado para outro, sem os auxílio de cabos. Eu acho que é isso, minha memória anda pegando meio peças, eu acho que é isso. O próximo filme, tô mostrando aqui meio rápido, pessoal, porque é muita coisa. O próximo aqui é 21 gramas, esse aqui eu tenho em DVD. Inclusive essa aqui acho que é a versão de locadora, a versão de vídeo de 21 gramas. É, lançado agora em DVD e VHS, não existia Blu-ray. Tem duas indicações ao Oscar, então, pôster de filme oscarizado. Vocês podem ver, é de locadora mesmo. O próximo filme aqui também é de cinema. Mais um filme nacional, pessoal. Eu tenho aqui na minha coleção esse filme em DVD, tudo bem? Não, em Blu-ray, me parece. Acho que é Blu-ray que eu já tenho, que eu tinha um DVD do Cilada.com com o Bruno Mazzeo, que era da série que virou esse longa que foi pro cinema e está aqui também na minha coleção. Acredito que esse seja a versão de vídeo, me parece, de locadora, porque eles não imprimiram o verso, ou foi pro cinema assim mesmo, não sei, acho curioso. Geralmente eles imprimem frente e verso para ir para o cinema. Vamos para o próximo. Me desculpe que esse vídeo está ficando muito longo, mas eu estou mostrando cada um para vocês verem. Olha só essa arte. Eu não sou muito fã de filme de super-herói, filmes de quadrinhos, mas esse cartaz aqui, pessoal, me chamou muita atenção por esse vermelho aqui. Olha só que arte maravilhosa do Hellboy esse aqui. Olha só que legal, breve nos cinemas. Olha só que bonita essa arte. Quando eu coloco aqui para vocês, eu tô vendo as luzes do Softlight rebaterem aqui no cartaz e aqui a parte de trás fica linda quando se tem uma luz retro, né? Uma luz por trás. Olha só que legal. Vou mostrar aqui para vocês mais de pertinho para vocês verem os detalhes desse cartaz. Muito legal a figura do Hellboy. E o pôster tá em ótimo estado, vermelho, muito legal. Ah, isso aqui é ao vivo. É, já é um espetáculo. O próximo cartaz é de outro filme brasileiro, que esse aqui eu também tenho em Blu-ray. É do Bill Pig, com Selton Mello. É Bill Pig, é, exatamente. Tem o filme, sim, é daquela sessão da hashtag tenho, mas nunca assisti, que eu acho que é sobre um repórter. Eu acho que é isso, mais ou menos, a história. E tem alguma coisa que eu não me lembro. Eu acho que é isso. Eu não vi o filme ainda. Vou assistir, acho que isso aqui é lançamento de Blu-ray, inclusive, né? Tá divulgando o filme sendo lançado em Blu-ray. Foi lançado em DVD também. Mas aqui eles só estão chamando pro Blu-ray. Próximo, pessoal, ainda do meu mundo de filmes nacionais, eu também tenho na minha coleção em Blu-ray o filme do Vai Que Dá Certo, parte 2, lá com o pessoal do humor, lá com o Fábio Porchat, Danton Mello, toda a galera ali. Aqui, Vai Que Dá Certo, parte 2. Esse assim é cartaz de cinema. Deixa eu só pegar aqui mais para trás para mostrar todo o cartaz aqui de Vai Que Dá Certo, parte 2. Provavelmente, acho que o próximo vai ser o da parte 1. E além dos filmes, eu tenho os cartazes. Eu tenho um e o 2. Provavelmente esse aqui é da parte 1, pelo jeito é da parte 1, exatamente. Não, é da parte 2, só que é uma outra versão. É da parte 2, eu não sei se eu tenho da parte 1. É outra versão, os personagens e tal, outra disposição. Aqui também é de cinema, olha só ali, invertidinho aqui, sendo de cinema. Agora não acabou, pessoal, esse é o primeiro lote, quer dizer, o primeiro tubo de cartazes.
E o que vocês acharam dessa compra? Ainda tem mais uma penca de cartazes que eu vou mostrar nos próximos vídeos aqui do canal. Então, caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilha com os amigos e siga o Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhadinha à sua direita que tem muito vídeo legal. Nos vemos no próximo. Até lá!